Eu sou Luísa Massarani. É a minha formação em comunicação social e desde 1987 eu tenho trabalhado com a cobertura de ciência como jornalista. Depois, em 98, eu decidi fazer um mestrado em divulgação científica, depois o um doutorado também em divulgação científica aí na bioquímica médica da UFRJ e atualmente eu trabalho na Fundação Oswaldo Cruz. Continuo sendo jornalista de ciência, mas também trabalho na divulgação científica de uma maneira mais ampla, por exemplo, fazendo exposições, fazendo livros, etc. Mas trabalho também com a formação de cientistas e jornalistas de como fazer uma divulgação científica. Tenho feito também pesquisas em divulgação científica, justamente para tentar entender melhor como funciona a divulgação científica e que estratégias a gente pode usar para melhorar esse diálogo entre a ciência e a sociedade. Eu sou a Catarina Chagas, eu também sou jornalista de formação e desde a minha graduação, em 2005, eu venho trabalhando como jornalista na cobertura de temas de ciência para diferentes veículos. Em 2011, eu concluí o meu mestrado aqui na Fundação Oswaldo Cruz e eu tenho trabalhado desde então de uma forma mais ampla na divulgação científica, incluindo, por exemplo, fazer exposições, livros, vídeos, eventos, enfim, trabalhar na divulgação científica de uma forma mais ampla é o que me dá prazer agora. E por que esse curso? A questão da divulgação científica não é nova, né? Inclusive, por que um cientista fazer divulgação científica também não é uma questão nova. Se a gente pegar o século XIX no Brasil, a gente já vê algumas iniciativas importantes de cientistas fazendo divulgação científica. E um exemplo super bonitinho é a década de 1920, quando foi criada, ainda na recém-criada Academia Brasileira de Ciência, em que os cientistas, os então cientistas, né, que ainda era uma comunidade científica bem embrionária, decidiram fazer uma série de atividades de divulgação científica, inclusive a rádio, uma rádio para veicular temas de ciência, justamente para mostrar para a sociedade que a ciência é sim importante. Então, esse curso é para dar uma ferramenta para vocês, cientistas, de como fazer melhor a divulgação científica. E como que a gente pensou em estruturar esse curso? A gente dividiu em dois módulos. O primeiro é um módulo mais provocativo. A gente convidou algumas pessoas que atuam em divulgação científica aqui no Brasil para falarem sobre essa atividade e fazer algumas provocações para reflexão. No segundo módulo, a gente traz alguns guias práticos de como fazer divulgação científica em diferentes formatos, incluindo, por exemplo, vídeos, eventos, apresentações e também como se comunicar com públicos específicos, como as crianças e os adolescentes. Nunca foi tão importante, numa época tão importante como agora, de que vocês, cientistas, sim, tenham um diálogo com a sociedade. Por quê? A gente está em épocas de fake news, a gente está em época em que as evidências científicas estão sendo deliberadamente minimizadas. Então, no final desse curso, a proposta é vocês fazerem um projeto para vocês colocarem em prática as ideias e as técnicas que vocês discutiram e aprenderam ao longo do curso. A gente sabe que não dá para esgotar o tema da divulgação científica em um curso só e a gente não tem esse objetivo. A gente quer fazer um convite para que vocês também comecem a atuar em divulgação científica paralelamente às atividades de pesquisa que vocês já desenvolvem. E fazer divulgação científica a gente aprende fazendo. Então vamos começar? Vamos lá?